te te moja la tarea. Vou te levar ao céu, vou te catucar e fazer o Wonderwell. JCK é o brabo da putaria. É a minha manhã. Fica de quatro, ai, ai, fica de quatro, ai, ai, e as novinha vai. Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, ai, ai, fica de quatro. Fica de quatro, novinha. JCK é o brabo da putaria. É a minha mulher.